Thiaguinho. Vai chegar baixinho, né? Dizem pela unidade, né? É que a unidade... Quem é o primeiro desse a bater? Isso aí, vai bater. É, a cobrança do Paulo Elmer, atenção, vai ficar lá pertinho. Viu? O Thiago já autorizou a gente aqui. E tá lá preparado o goleiro... Joel, atenção, partiu o Paulo Vécio, bateu! Passa! Paulo Vécio, bem cobrado agora. Bem cobrado, né? Canto esquerdo, alto do goleirão Joel. Foi na bola, mas não deu pra chegar. 1-0, Afra. 1-0 para a Afra. Paulo Vécio, fez a primeira cobrança. Agora o cachorrão para a equipe do Pavolini. E dessa vez o cachorrão. E contra o goleiro da bola, né? Uma bola. Tem chance de ter um sorte de ter jogado. É, mas no jogo normal, né? O cachorrão bateu muito bem, né? O pessoal bem acertado, né? Bateu bem do que é normal. Vou vir agora com o braço de meia. Vai lá, cachorrão. Vai o cachorrão, vai com o braço de meia. Quando o goleiro da bola. Atenção, vai autorizar o Charles Sabino. Atenção, vai correr o cachorrão. Eu não quis bater, né? Me para o secar. Eu não quis falar para o secar. Bateu agora. Bateu na trave, né? Bateu o asta. Agora é bandido. Eu insisti no mesmo canto. Eu bati no meu canto. Cuidado com o pé de apoio, hein? Ah, não, Vem bater o lado direito.
Agora vamos ver se a gente não está mais não. Vamos ver quem está achando lá.